Autoridade não tem um veículo procedente de ladronícia na altura de Velde de Skerpen. Se trata aqui de um Toyota Yaris, qualquer da Horta de Casoa, que cuiabe durante de um atraco e a autoridade não abintou para essa aqui abandonar para na Velde e a pedir mesura crânio para que o veículo aqui vai com a guarda de modo que o time de atraco por continuar com a investigação desse caso. Danke Deus, mas ele torna com a que vem atrás, ao menos, a que yabe de modo que o dono por seguir usa seu veículo depois.